Não. Stay. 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 Levanta, levanta. Isso, bom garoto. Pra cor. Alça. Isso, bom garoto. Stay. Here. Papai, acho que não estamos sozinhos. Draco. Alça. Stay. Papai, ouve alguém. Bom garoto. Stay. Stay. Não tem graça. Eu não conheço o Levi. Quem é Levi? Ah, ele deve estar lá embaixo. Draco. Valeu, obrigado, amigo. Papai, seu louco. Você acha que tem controle sobre mim? Eu estou sem poder. Ele deve estar aqui no fundo, mano. Papai, você tem total controle sobre mim. Veja como sou obediente, eu te amo. Draco. Ó. Parou. Chega.